pequena, minha mãe já falava, né? E ela mesma, antes de até da história dela chegar até ao Papa, né? Minha mãe já fazia promessa, né? E eu, olha, tem mais de 40 anos que eu saí daqui e eu nunca tinha feito, né? Eu lembro que minha mãe fez muitas promessas, mas eu nunca tinha feito. E agora eu senti necessidade, eu estava lá no Rio, minha sobrinha estava muito doente, e eu senti a necessidade de me socorrer com ela, né? E ela ficou boa, diante também de todas as possibilidades dos médicos, né? Mas como todos nós sabemos que Deus está acima de tudo, mas a gente tem que se socorrer pelos as pessoas que estão perto dele, né? E eu me socorri com ela. Pedi a Deus que se ela, eu já estava com a viagem para cá, pedi a Deus que se ela ficasse boa, eu viria aqui, né? E hoje foi o último dia que eu estou aqui no Ceará. E vim aqui agradecer. Estou muito, muito, muito feliz, né, de ter vindo aqui, que eu nunca tinha entrado aqui. Quando eu saí, só tinha uma cruz, né, ali. E estou muito feliz e agradeço a Deus e a vocês, todos vocês que estão cuidando, né, da capela aqui. Em nome de Jesus, né? Só isso. E vou...